E no vídeo de hoje você vai ver. E o ex-player da Los Grandes Topinho Fanop fez um desabafo, olha aí o que ele disse. E o Playhard Topinho deixou vazar a nova contratação, ele até explicou sobre o caso. E tivemos umas farpinhas aí de leve, Dark Luz e Dantes em 4x4, olha no que rendeu. Vamos falar também sobre o novo time do General Fixa, um spoiler muito grande. E possivelmente o Tropinha vazou lá o de Luca, é isso mesmo que você ouviu. E o Gide MSD é expulso da organização da Los Grandes e manda recado. E hoje, Tropinha, garanto, o vídeo tá insano, meu pivete, já arregaça dedo no like. Por favor, Tropinha, o vídeo dá muito trabalho. Se inscreve no canal, galera, assiste, não se inscreve, não deixa like, eu não entendo isso. E o time do Cauã, Tropinha, foi campeão da Copa Peusada, olha aí. Valeu, rapaziada, chegamos ao fim da Copa Peusada. Muito obrigado, geral que tava lá assistindo, todo mundo que jogou. Parabéns aos campeões também, vocês destruíram. Muito obrigado a todo mundo que aceitou o convite, pessoal que veio do Instagram. Vocês são bravos. Agora vou focar... E a Garena aí, Tropinha, atualizou. Bermuda 2.0 vai ficar até o dia 17, para poder conhecer melhor o novo mapa. Após isso, vai sair para otimizar o mapa. E o Gosto que vai voltar, Tropinha, ele disse, vou formatar o PC e acho que vou voltar a focar. Tava desanimado ou triste ou alguma coisa do tipo, né? Agora pra ele ter falado isso. E o usuário de ontem, Tropinha, que roubava a conta, a gente mostrou. Olha só o que o cara fez, mano. O cara alterou o usuário e continua fazendo a mesma coisa. Toma cuidado, Tropinha. Deve ter inúmeros desse aí no Free Fire. Denuncia, hein? E falando onde o Liboy deve estar indo, Tropinha. Olha só o que ele disse. Partiu 8 horas de viagem. Lugarzinho longe, viu? Galera, não fez ainda a inscrição na Copa Pai D'Égua? Essa é a sua chance. Tá tendo cupom de desconto e a inscrição fica apenas R$50. Galera, lembrando, quem ganhar essa competição vai jogar LBFF Série B. E os 12 primeiros dividem aí a premiação de R$50 mil. Então, ó, não perca essa chance, garanta já sua inscrição. E é isso mesmo que você acabou de ouvir do Carlos. São R$50 mil em premiação e você paga para se inscrever apenas R$50. Oportunidade não bate na porta duas vezes. Então, preste bem atenção, forma a sua line que você pode jogar a Série B da LBFF. E é por isso que eu passo aqui para recomendar demais. Então, acesse aí primeiro o link na descrição. E essa semana o Cruzeiro vai lançar as novidades. E tudo isso já tá lá no meu aplicativo. Link aí na descrição, Mercado da Bala, hein? E aqui onde possivelmente é mais um jogador do Flamengo. Ex-KPA, olha só. KPA e Paulo, mesmo ID. E o Flores possivelmente renovou com a Loud. E olha só o spoiler que a Gold soltou em suas contratações. Ô João, beleza? Tranquilão? Ô João, precisamos fazer um vídeo de apresentação dos novos jogadores. Já temos dois caras muito bravos, entendeu? Pra ser a LBFF, que é o vídeo. Então precisamos de um vídeo de apresentação top. Pega no meu rolê. Logo em seguida a gente consegue ver essa imagem. E essa imagem você tira isso de... Exatamente disso aqui, Tropinha. Do jogador fixa. Aí na Pro League. Continuando, a gente consegue também essa outro print. Esse outro print. A logo da Real Sports. E a gente vê lá novamente. Real Japex. E aí, Tropinha, será as duas contratações da God? Fixa e Japex? Tudo isso já está lá no meu app há muito tempo, Tropinha. Você com certeza já viu se você entrou antes. Enquanto isso, o GPS Vitim saiu da sua organização. A gente consegue ver até lá uma conta misteriosa da Ten Liquid na guilda da GPS. Enquanto isso, o Cauã em treino, isso foi às 3 horas da tarde. Ele tweetou e logo em seguida apagou o Twitter na mesma hora. Continuando, a gente consegue enxergar Loud misterioso entre os titulares, o Frois.
Salve pra Guilda Sentence 2.0. Sentença de Sentence 2.0, que aí. E o PH Topinha deixou vazar, ele falou, explicou, né, ou melhor falando, isso em live. Bora ver o que ele diz. K1 LBFF. Galera, essa conta aqui é de drone emprestada, por isso que o nome ali em cima tá K1 LBFF. Eu não sei que K1 que é esse, se é um treinador que chama K1, se é algum coach que chama K1. É alguém que tem um modo espectador e pode emprestar essa conta, porque a minha conta não tá já ativada ainda. Porém, entretanto, ele disse que sim, tem gente chegando esse mês. Então já aproveita e deixa seu comentário aí, quem é que tá vindo para lá. E as novidades da Black Dragons. Hoje foi o dia de escrever meus meninos da LBFF, sem grandes novidades da torcida. Seguimos com o nosso time fortíssimo e mais motivado do que nunca. Devemos adicionar um sexto player em breve, alguém para somar ainda mais a equipe. Então ele marcou Fênix, Outrem BB e Stark. E as novidades do Level Up, olha só o que ele disse. Sempre que eu falo sobre o time, vocês falam. Novidades em breve nunca? Novidades 2021? Então ele diz, eu mesmo não comento mais sobre, quando acontecer vocês vão estar vendo, e quando acontecer não quero ver reclamações de ninguém. Análise em Level Up. E o Raposo possivelmente fechou com um time. E aí tropinha, saiu finalmente o anúncio do Corinthians. E aí o Kied assumiu como coach da equipe. E o Chef XL virou influenciador. A gente falou isso no começo de janeiro, Topinha. Tá lá no meu blog. É só acessar o aplicativo para você descobrir tudo isso. Line do Corinthians também já estava lá, Topinha. Você tem que acessar meu aplicativo. Baixa aí, link na descrição. Tudo sai lá de primeira mão. Depois entra o vídeo. Salve, salve, minha nação corintiana, tudo bem com vocês? Então, como vocês viram no anúncio do Corinthians, hoje eu, Luciano, não faço mais parte da comissão técnica do time e nem vou auxiliar em nenhuma decisão estratégica para a equipe durante o ano de 2021. Queria agradecer muito vocês por tudo que a gente conquistou junto, toda a trajetória, toda a história, mas infelizmente todos nós precisamos evoluir e procurar se adaptar às constantes evoluções da vida. E olha só esse Dedé off, mano. Não dá, Tropinha. Olha, galera, que é porque ele tá contratando todo mundo. Eu contrato o Cauê. Agora é todo brinco, galera. Foi sem querer o bagulho mesmo, pô. De moda, não sabia não, galera. Que moda ia não, eu juro, pô. Não sabia não, eu ia falar Dedé, pô. Vem coincidência. Aí só falta Cauê agora. Aí, ah, Dedé passou de novo, véi. Aí vai ser, aí pronto. Eu vou começar falando um monte de gente. Debrinha, todo mundo pra ver cá. E teve contratação aí de influencer. É o Thiago, Tropinha, da Medellín agora. E aí chegou ele, Modéstia, e também o Rei, Tropinha, esqueci de falar no vídeo anterior. E a NFL Legends começa hoje, a partir das 6 horas da tarde. E o Samucão que desabafou, não aguenta mais. Anúncios da NFL, né, galera? Vai começar o vídeo de hoje com isso, quem não viu... E vamos pra cima. Quem não viu, vê agora. Vamos fazer uma análise em cima do que vai acontecer. Espero que vocês criem expectativa. E mais uma vez, começo, por favor. Eu sei que tudo de equipe que vai jogar, que não vai jogar, já falou que não vai jogar. Peço de coração, virem a página. Eu não aguento mais ler. Deixa as coisas acontecerem, vamos torcer para que tudo seja resolvido, mas se não resolver, faz parte. Você ficar comentando, mas não vai jogar não sei o que, não vou assistir, tudo bem. E o Vini XT, Tropinha, que agora está na Buia Lives pela tropa. Só reforçando, Tropinha, pra galera deixar o like, se inscrever no canal. A galera assiste e não faz isso, mano. Eu queria entender o porquê. Esse tipo de conteúdo que eu trago são 10 horas, Tropinha, pra fazer um vídeo. E você não encontra em lugar nenhum conteúdo igual a esse, todos os dias. E o Playhard, Tropinha, falou sobre a nós e jogar campeonatos. Conquistar aí muito título esse ano, hein, se tudo der certo. Não vamos jogar tantos campeonatos igual ano passado. Ano passado a gente deu um tiro no pé se inscrevendo em muitos campeonatos. E aí, infelizmente, atrapalharam outros projetos. Ficamos sem tempo porque os campeonatos se estenderam muito nas fases de grupo e até mesmo nas finais. Muitos e muitos dias, muitas partidas, muitas quedas no mesmo dia e tal.
Então a gente vai pegar bem Salve menos campeonato esse ano, mano. Poderia bem fazer menos. Continuando, também tivemos uma pequena discussão entre o player irregular. Olha só o que aconteceu em um 4x4. Três capas na esquerda, três capas, deixa eu fazer pra trás. Que tem, porque o EDzinho tava de ovo. Ah, é loucura. Você quitou? Que tem, não vale ofra não, vale ofra não. Quitei também então. Mas tem três capas na esquerda, velho. Cadê? 3x0 pra nós, não tá? 3x1, né? Tá de ufa. Ah, valeu. É o quê? Tá quanto? Zero tudo, não vale nenhum. Então pediram pra refazer a sala e olha só o que aconteceu. É foda. Hã? Escutar? Não, 0x0, porra. 0x0, pô. Tô de ufa. Valeu nenhum round deles não, tava de ufa. Essa não. Não, fi, tem que jogar. Ué. Eu acho que tá também. Cara, a gente tá falando 3x0 pra nós. Qual foi? Ué, fi, tá de ufra? Eu pensei que você tinha entrado falando zoando, velho. Tá de ufra. Aí é foda, hein? Eu não comprou arma, ninguém comprou arma. Aí é foda. Se soubesse, nós teria jogado todas as partidas e você não ia ver. Ah, então a gente coloca o CR7 que eu só colocando no respawn então. Então coloca, então bora. É, o bagulho é o certo pelo certo. É. Então tava 3x0 pra nós? Com o Ofra, cara. Aí é foda. Kit vai 0x0. Kit aí, vai. Kit todo mundo. Kit vai 0x0. Ah, o que tava. E a partir daí rolou umas farpinhas aí entre Dantes e da Cruz. Os caras querem os 3 rounds. Então não vai, pode. Personagem nem faz diferença. Então por que não vale? Eles falam que não vai jogar. Por quê? Dá os 3 rounds, mano. MD5. Ah, né? dá os 3 rounds. Vontade de colocar Cristiano Ronaldo ativar no respawn. Pelo amor de Deus. Caralho, tá aqui de 12 mola, doi? Que isso? Vai, fala aí. E aí, Decruz? É. E aí, Decruz? Fala tu. E aí, Dá? Por que você não quer mais falar comigo, mano? Ah, não, mentira. Não. Quem tá brigando com você aí, Dog? O Dantes. Que ele tá falando, bosta aí? Me defende aí, velho, por favor. Lógico que vai defender, né? Na parceria. Lógico, mano. Que ele tá falando, hein, Complexo? Velho, você tá aí? Não, tempo, Complexo. Mas, no final das contas, ficaram de boas. Rapaziada, vou... Já volto aqui, trapinha. É muito doente, mano. E o ex-player da Los Grandes, Zing, como é que ele está? Eu sei que ele está, né, pô? Tá maluco, mano? Aí, ó. Ó o Zinguele, ó. Ó aqui, ó, tropa. Aí, ó, aí, Zinguele, mostra aí, Zinguele. Eu nunca vou abandonar meu patrão. Fala aí, Zinguele, isso aí que é vestir a camisa, Zinguele, mostra aí, Zinguele. Os grandes é o terror. E como é que seria a comunicação entre LDzinho e Ghost? Bora. LDzinho e Ghost. LDzinho fala, aí o Ghost fala bem, você é antena, o LDzinho fala, não. MDM, mamador de macho, olha os caras. É, os caras metem louco, esse louco aqui no meu. Enquanto isso, o CR7 está rolando muitos comentários por aí pela internet. Olha só o que o mano Tekashi comentou. Não aguento mais esse chororô pra CR7 Vec, aprenda a jogar, é GG. E o Metal indignado, não existe essa habilidade, lixo do caramba. E olha só o que o Ronald falou do CR7. CR7. Mano, escuta, tropa. Se todo mundo começar a reclamar do CR7, vai tirar de todos os campos, mano. Tenho quase certeza disso. Vamos ver, né, mano? Como que vai ser.
E você aí, minha tropa, o que é que acha do CR7? Tem que sair, tem que continuar? Deixa aí seu feedback e seu comentário abaixo. Parece que a galera não gosta de um xadão papo reto, mano. Pelo menos não no mobile, né? A minha galera não tem que se importar com o mobile, tá? Não adianta. É o campeonato que é oficial, eles não vão, tipo, ah, fala pro modo que eu botar a mesma regra, tá ligado? Mas eu acho legal a regra do emulador. Chafe, sem bar. Mano, ia ser muito bom se não valesse byte, mano, na moral. Não, pra mim não valeria byte nem lança, né? Pra mim. Mas o meu time gosta de fazer o quê? Treinos agora na final pra LBFF ou pra Série B tem que ser baseado em endgame, tá ligado? Endgame sempre. Endgame com 40 caras vivos. E vê. Aí você vai ver, uma safe desse tamanho pode ser rushador que for, meu amigo. Se tiver um 5 squad posicionado ali, você não consegue fazer um rush e levar um squad e ficar de boa, não. É do lado, e aí, adiantou? Adianta. Que achou da nova pontuação da LBFF? Ah, mano. Normal, tropa. Tipo, normalzinho, tá ligado? Não vai fazer muita diferença. Quem jogar bem, vai bem, como sempre. FS, LOL, TG, Bounce, VK, FS. Aí, já baixei aqui já. Fúria? Uhum. 27k de inscritos, tropa, tamo junto, mandador. Mano. Valeu, já se inscreveu aí, pá. Na live, chamo vocês. Deve ser novo esse time aí. 28k quente. Fúria emulador? Deve ser emulador. É, cara. Também. Modéstia falou sobre as funções da sua nova line up da Vivo Cage. É suporte ao alto, Dead. O alto. Quer o CPT? Depende, mano. Vai ser o Dead. O CPT do time. Nada definido também. E a Garena que não aceita mais misteriosos. Se as pessoas que vão ser anunciadas forem jogar a LBFF, tem que anunciar antes da LBFF começar, né? Porque não sei se vai ter isso de misterioso na LBFF não, mano. Desde o último split já não tem. Os caras vão falar o nome mesmo, não vai ficar falando XXX não. Nós foi o primeiro que fez, né? Quando teve lá o primeiro misterioso, que a gente usou o Noda, aí os caras da LBFF não entendeu nada. Os caras eram Pro League, né, na época, eu acho. Aí eles ficaram assim, que é isso, mano? XXX, quem que é esse cara? Que é esse cara? Não podia falar. É, agora eu acho que já acabou essa palhaçada. Agora... E o Chapo BKR tweetou isso aí. Não pode mais jogar diário. O rei dos diários tá off. Possivelmente eles assinaram novamente com a LBFF, com a Garena, né? Adam vazou da Cruz na GH. Só se ele... Mano, só se os caras estão trazendo gente pra morar no negócio de albergue, que eu não tô sabendo de nada disso, mano. Só se os caras chamaram os caras pra, sei lá, na amizade, mano. Que nem eu tô sabendo, os caras vão botar a gente pra morar, ficar trazendo na GH, mano. Yoda vazou nada, sabe de nada, inocente. Para algum campeonato ou tem algum projeto do tipo? Tenho. Sim, a gente já pensou, acho que a gente vai fazer esse ano, vai ser umas coisas bem legais, mas diferente de tudo que tá acontecendo assim de campeonato, não vai ser nada sério não, a gente faz bem na zoeira as paradas. E o Fanop, após ser removido da organização da Los Grandes, desabafou tudo sobre o caso. Gato, falei, pô gato, cara, deixa essa outra GH que ainda não tá pronta, deixa aí pra GH antiga, eu durmo no chão, tá ligado? Pô, nunca tive problema, rapaziada. A gente é um dormir no chão, pô, não é nada, tá ligado? Dormir no chão, tá ligado? Isso é de menos, pô. O bagulho tá lá gravando, produzindo pra eles, tá ligado? Teve alguma mudança, o que aconteceu e tal. Não me deu uma resposta do que tinha acontecido, do que de fato tinha acontecido, por que eu não ia mais. Não tinha uma resposta assim, ah, você não vai mais por isso. Só simplesmente disse que tinha mudado um pouco o projeto, que algumas pessoas... Isso, eu fiquei esperando 5 meses. 5 meses, que era assim, semana que vem você vem. Passava assim uma semana. Ah, daqui um mês tá certo, tá ligado? Mas ele falava assim, ah, pode ser que não seja ainda nessa data, mas eu vou te avisando. E aí foi indo, foi. E aí eu não conseguia mais produzir, não conseguia mais ter rendimento no canal do YouTube.
eu abria live no YouTube, assim, tropa, eu, sei lá, tava desanimado, eu fazia uma hora, apagava a live. Tipo, eu tava numa fase muito ruim, tá ligado? Porque eu não gosto de fazer uma live triste, tá ligado? Exemplo, R$1.200, caiu pra R$200, tá ligado? Mais ou menos assim. Eu sei, tá certo, mas era mais ou menos isso, caiu um sexto, caiu muito, muito. Tipo, absurdo, cara. E eu já, cara, eu tava já a ponto de parar de fazer live e não sei, cara, sei lá, cara, de me entregar mesmo a depressão mesmo, parar de fazer tudo e não produzir mais. E o que me levantou mesmo foi minha mãe e Deus, rapaziada, e... Por isso que tava hype, não sei porque, tropa. Eles têm que lembrar que eles estão lidando com ser humanos, tá ligado? Pessoas ali. Então, tipo assim... Tinha caído devido a alguma coisa que eles me incluíram, tá ligado? Me chamaram pro projeto e do nada me descartaram e até hoje não me deram motivo. Eles tinham que simplesmente, ao invés de me segurar por 5 meses falando desse projeto, pô, cara, bateu um mês, pô, você não vai fazer mais parte? Chegava pra mim e falava, ó, você não faz mais parte, tá ligado? É isso, ia ser, pô, ia ser de boa, ia continuar fazendo mais live e tocar a vida, como eu sempre fiz, fazer mais live de boa, não tinha acontecido tudo isso, tá ligado? E até hoje não me deram uma resposta. Por que que eu fui? Não fiz parte do projeto. Eu fui expulso da Los Grandes agora há pouco tempo. Que até então ainda tinha uma esperançazinha deles me chamarem pro projeto, de fazer parte lá ainda, ainda tinha essa esperança. Bobo era eu que acreditava nisso. Um dia eu acordo com uma mensagem: você não faz mais parte da Los Grandes, obrigado pelo tempo que você passou, e não é nada pessoal, e não sei o que, é uma reformulação. E aí, tropa. Poxa, eu nem sei, tipo assim. E ele finalizou, tropinha, dizendo que está melhor, vai continuar fazendo as suas lives. E também o Serol chamou ele para a guilda da KOF, beleza? Ô, tropa, eu fui expulso da Luz Grandes, tropa. Ave Maria. Só para responder os meus fãs que estão vindo no direct aqui. Do nada, aliado. Do nada. Pra não mentir pra vocês, eu falei assim, eu tava vendo o vídeo do Fanop, tá ligado? Daí do nada eu falei, mano, eu acho que eu vou entrar no Free Fire pra ver como que tá a situação, né? Aí eu entrei no Free Fire e olhei assim, vocês estão sem guilda. Eu falei, tropa. Ai, tropa. Eu não recebi nenhuma mensagem, tá ligado, tropa? A respeito da minha expulsão, apesar de eu ser um dos fundadores da Los Grandes. Mas tá tranquilo, pô, porque o maior investimento, como ele sempre falou, foi dele, né? Tá tranquilo. Eu só queria deixar um recado, mano. Então, tropa, o recado é... Ou do dinheiro, deixa eu te falar, se tem uma coisa que rico ou pobre não vence, é o tempo, certo? Pensa bem, mano. Quero agradecer aqui aos meus fãs pelas mensagens, né, de carinho e tal. Mas pode ficar tranquilo, tropa. Vou continuar animado ali fazendo minhas lives. Tranquilo, tá ligado? De boa. Vamos trilhar essa nova jornada aí, com ou sem hype, beleza? A única certeza dessa vida que eu falei pra vocês, tropa, é que o Mustang que eu comprei um dia vai virar carcaça, vai virar sucata, pode ter certeza. O Porsche, as mansões, tudo, a gente não leva nada. O mais importante, tropa, é Deus e a graça dele, tá ligado? No nosso coração. É o que importa pra gente sobreviver, mano. O mais importante. Beleza? Valoriza aí, ó. Deus, né? Sua família, seus amigos. Valorize muito, que o dinheiro não compra. E essa aqui é news insana, minha tropinha. Laude Luca. Repara bem aí em código. Se você entende código, já deixa aí nos comentários. Porém, já tô adiantando pra você. Bora ver. Ai, meu chato, vocês acham que o Luca vai pra onde, rapaziada? Pai, já confirmou? Acho que não, acho que... Sim, ó, o patrão deles, Shots, ele... O patrão deles queria... O que tava lá, o patrão deles queria o primeiro lá, que já tava confirmado lá, tu sabe, né, o primeiro lá. Aí, o que tem 7 NFA lá, falou que queria esse aí que eu falei. Aí, como o primeiro play é bonito, mais pra frente ele vai ser influência, entendeu? Meu amigo, cara!
entendeu? Tchau, é louco, tchau. Meu amigo louco. Os códigos do amigo, tropa. Família. Ninguém decifra meus códigos, mano, relaxa. E você aí, tropinha, entendeu? O primeiro vira influência e depois o Luca entra. Bem, tropinha, nem vou dar mais detalhes, tá muito na cara o que ele disse aí. Agora comenta aí no chat o que você entendeu, o que você é de casa entendeu e o que você achou dessa news aí, tropinha. Passando pra reforçar, deixa o like, se inscreve no canal, galera, assiste meu canal e não deixa o like, não se inscreve, eu não sei porquê. O vídeo vai chegando ao fim, tropinha, amanhã não tem vídeo, é domingo, eu vou tirar pra descansar, essa semana foi muito cansativa. Beleza, então voltamos na segunda com muito mais novidades.